estamos com comemorações e eventos o ano inteiro, né? Então, além das coisas que já houve, nós temos agora para o mês de agosto programado uma turnê por várias locais da capital paulista de concertos gratuitos, só do coro, né? São igrejas, unidades do SESC, locais culturais, que a programação está no site da USESP. Convidamos a todos, o programa é muito interessante e variado.